Fala pessoal, estamos aqui em mais um vídeo para gravar para vocês, né? Mais um vídeo de slime. Tá botando. Aqui o que a gente vai ter que fazer? Assim, ó. Puxar. Mostrando aqui. Puxa. Assim, puxa assim. Sem pau. Sem pau. Sem pau. Eu. Eita. Tá muito Quem que eu faço? Gente. Cai. Cai isso. Olha. Fazer agora a bolha. Impressionante, cara. Aqui, cara. Faz assim, ó. Caraca! Uma bolha, gente. Sabe por que eu não faço mais isso? De imagem. Não sei porque eu faço uma de imagem. Na lupa, gente. Como que é slime? Vocês, né? Que é a minha. Muito. Só. Ai. Depois tá chegando. Quebra. Gente, eu só vou fazer a última coisa. Você já sabe que eu vou fazer. Eu vou fazer uma bolha, né? Não dá, gente! Estourou. Ursinho gummy bear, ursinho gummy bear, ursinho gummy bear. Ursinho gummy bear, ursinho gummy bear, ursinho gummy bear, slimy, slimy gummy bear, bitty beat, bitty. Eu sou uma slime, bitty. Para, meu Deus, slime, moço. Tá bom. Slime, moço, tá empolgada. Babá, bili. Oi, slime, moço. Para. Jardim poderoso. Eu chamo ele de Jardim Maluquinho. Ele já fez uma maluquinha. Eu vou mostrar um dia as maluquices que ele já fez, cara. Que vai ser... Esse foi o vídeo, gente, de slime. Que meleca. Esse foi o vídeo de slime, né, gente? Deixa eu segurar aqui. Slime. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E